pessoal, esse aqui é o guincho. Porque funciona assim, em tempos de paz, ficava um canhão só em cada guarita. Aí quando se precisasse para batalha, um canhão só não dá, porque até o cara encher de pólvora e colocar a bala é meia hora cada tiro. Claro que isso era de madeira, eram carrinhos. E aí se atirava. Várias vezes, né? E tem uma vista realmente aqui. Uma olhada. Você vê tudo lá longe. Cidadão ficava aqui só intocado, só tem um buraquinho para enfiar a arma mesmo, para todos os lados e mandar bala. Aqui o depósito de pólvora. Uniforme do povo. Esse melhor uso aqui, ó. As armas, uns bacamartes, muito louco. A bala dos canhões. Da parede, pelo tamanho aqui da perna de ano, isso aqui é uma mostra, tá enviesado, né? É. A parede mesmo é ali, ó. Vai até lá fora. Só olha a grossura da parede. Se liga, abre os braços aí, Diego. Now it's getting cold, I want someone to hold, yeah. Wishing you were here, sad and nice feel. The moon is going up and going to the club. Oh, it's time to let go, can you feel the tempo? Mano do céu, como diz a Luciana do Expedição Sem Rumo. Mano do céu. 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 Foi subir o drone, eu não sei o que, que vai dar pra mostrar pra vocês, mas eu subi o drone, cara, umas rajadas, um vento, o drone ia pra um lado, ia pro outro, teu pai, eu dei uma rasante lá no... Rasante não, sobrevoei o forte. Aí mandei descer e... Puxa, bicho... O vento levava ele embora, velho. Perdi ele de vista, aí me desesperei. Aí subi ele outra vez, aí veio pelo ruído, pelo barulho. Aí falou, opa, tá por aqui. Aí deixei ele parado, fiquei procurando. Aí quando eu enxerguei ele, eu desci ele no visual, porque tá muito vento. Tá muito vento. Eu, hein? Bora, bora conhecer mais coisas. Onde nós vamos? Ruínas do antigo povoado. Aí. Vamos ver o que rola. Olha, de ruína mesmo, só tem umas pedrinhas aqui e acabou. Procurei tudo aí no pasto, andei pra caramba aqui pra baixo. As ruínas se arruinaram.
Nada, nada, nada. Só a fundação aqui, acabou. Não, o máximo que eu achei foi uma pedra. Um sistema de escoamento de água aqui. Cavado. Olha, gente, para ter dimensão do tamanho do forte lá em cima, de ponta a ponta. É grande, hein? Bem grande. Então, treinados, tem um mini zoológico, né? Não é tão mini assim, mas ele é bem espalhado, né? Chama de pajareira, mas tem, na verdade, macaco. A maioria é pássaro, né, Diana? É. E aqui tem o tal de refúgio silvestre, tem uns lagos, uns bichos aí. Então, os pássaros parece que são resgatados, né? Que são guardados lá, são pássaros que foram resgatados por aí. Talvez de apreensão, né? Não sei. Maus-tratos. Talvez maus-tratos. Né? Bem, então assim, bem grande lugar. Para todo canto tem lugar para comprar alguma coisa, né? Comida. Bem legal. Escapou do Natal, hein? Mini zoológico de pássaros. Now that you're gone, I spend my nights all alone here. Olha os corpos moriscando o pé. Wishing you were here, sweet and nice fear. Estamos indo. Sombráculo. Sombráculo? Sabe Deus o que é isso, né, mãe? Que é um sombráculo. É que tem sombra, talvez. Sim. Deve ser um viveiro de plantas. Tipo quando você põe a sombrite. Assim. A ver. Aqui fica a antiga administração. Tem um roseral com várias espécies de rosas. Cada plaquinha dessa é o nome de uma espécie. Os dois lados, hein? Coleção de rosas aí. Sombráculo fechado. É brincadeira. Mas é isso mesmo, é um viveiro. Tipo um jardim botânico mini. Olha, o local é bem bonito mesmo, né? Pena tá fechado aqui, mas é uma paz, você ouve realmente os passarinhos. Tem sapo. Pra quem curte natureza, bem bonito. Então, ao lado do
sombráculo, fechadáculo. Temos o invernáculo agora. Invernáculo, vamos ver se ele tá abertáculo, né? Porque até agora foi uma frustracração zácula. Como é que fala isso? Frustracáculo. Frustráculo, é. Olha o jasmim. A ver. It's gonna go down, my intentions are mine. Atrás do invernáculo tem uma lojinha de artesanato, umas coisinhas, chaveirinhos, bichinhos, um negocinho de massa. Tem umas comidinhas, tem uns alfajor. É isso aí. Voltar agora pro trailer. Descansar que nós estamos andando o dia inteiro. Cansado. É, pessoal, no fundo, quando estava indo embora, aí tem um museuzinho aqui. Algumas coisas aqui da região. Tem uma maquete da região toda. Tá meio com problema, mas teoricamente você acende, você aperta aqui e dá a localização das coisas. História aqui do parque. Oh, parque do... Fala aí, gente, o que você descobriu? O parque foi... Foi todo reconstruído a partir do início dos anos 1900, que é o 1923. Começou toda a reconstrução, porque ele foi todo destruído, né? Aí eles arrumaram os muros, tudo, aí a capela foi refeita em 1931 só. Povo responsável pela restauração. E aí, amor, o que achou do invernáculo? Ah, legalzinho, mas... Ah, bonito, né? É, bonito, mas não... Gostoso. Assim, muita variedade de planta, né? Ficou fotografando 2 horas a rosa, hein? Ah, mas a rosa não tá no invernáculo. Tá aqui fora. Bom. Eles têm um... Parece que estão desenvolvendo, né? As rosas aqui. Eles têm bastante variedades lá no... perto do sombráculo também, né? É, escutem. Cultivar as rosas. Tem uma bem bonita aqui que a gente fotografou. Now that you're gone, I spend my nights all alone. Então é o seguinte, gente, chegamos aqui um pouco antes de Cabo Polônia, chama Valissas. E eu tô aqui no cantinho porque o vento aqui tá muito vento.